Oi, meu povo! Nós estamos aqui no ABC Paulista, no Recanto dos Sonhos. E viremos sempre que for chamados. É verdade, gente. Aqui realmente é uma casa dos sonhos e a gente está muito feliz de poder renovar os nossos votos. Sim. Nesse lugar que tem, assim, uma energia deliciosa. Sim. Né, com fornecedores maravilhosos. Além das nossas bodas, a gente fará, assim, o debut da nossa filha de 15 anos. Então vai ser, assim, uma mistura de emoções. E que quando a gente chegou nesse lugar e sentiu, conhecemos a Vânia, né, a Cleide, que nos trouxe aqui para conhecer, foi emoção no primeiro ato. É um lugar para realizar o sonho de vocês. Venham para cá. Uma casa linda, uma das melhores do Brasil, eu diria, sem medo. É verdade, eu também. Super apoio. E esse evento está sendo, assim, muito especial. Estou vendo vários noivos, sim. Muito, assim, felizes de estar conhecendo fornecedores, decidindo o que eles querem para o casamento deles. Então isso realmente é maravilhoso e a gente está aqui só para vem realizar o sonho de vocês aqui no Recanto dos Sonhos. Beijo, gente.